Ora, então, bom dia pessoal do YouTube. No seguimento do vídeo que eu vos mostrei quando vos falei da tela do MDF, aquele vídeo que eu vos dei pequenos testes, isto é o seguimento desse vídeo. Portanto, eu estou quase na fase final dos vídeos e isto às vezes é importante eu ir dando-vos a conhecer para ter uma ideia mais ou menos do que se trata. Vocês estão a olhar para esta tela, aparentemente, quando estão a olhar para ela, dá a sensação de ser uma tela muito escura. Isto porque ela não está a ser exposta, apesar de ter claridade, ela não está a ser exposta diretamente ao sol. Portanto, ela não tem claridade. Eu vou agora passar a pô-la diretamente exposta à luz, que é para vocês terem uma ideia de como é que ela reage quando está exposta ao sol. Isto é só um título de exemplo, não é nada de especial, não é. Como podem ver, ela muda completamente. Se a puser na rua, ainda mais branca vai ficar. Isto é o aspecto dela a levar a luz direta, portanto. Agora eu vou pô-la lá novamente ao escuro. O escuro não é bem o escuro, é luz controlada. Quando digo escuro, é luz controlada. Não tem luz, não é luz direta. Aqui continua a haver a luz da rua. Eu agora vou fechar aqui a porta. Ainda continua a levar luz, portanto eu agora vou anular aqui um pouco mais a luz. Deixa-me lá ver como é que eu vou tentá-la virar aqui assim mais para contra a luz. Como veem, pronto, isto é só mais um vídeo para vos explicar como é que a tela deve se comportar. Portanto, é o que vocês estão a ver aqui. É só mais isso, que era para vocês terem uma ideia. Eu não vou mostrar a imagem porque eu também não estou preparado para mostrar, mas o objetivo era mostrar as diferenças entre a tela estar a receber a luz direta e luz não direta. Portanto, isto é o resultado e o efeito. Fiquem bem, um bom dia para vocês. Aguardem aí pelo vídeo, está quase, está quase.